E maneira que o Turgene por reparar nos de ATV está hopi ativo riba Facebook. E ao enoche nos tem viaja mais, Ronnie, com o social media coordinator, esta Rebeca Santos do Nascimento. Rebeca com um C, by the way. Colo do nos um update de lo qual também vira o prêmio de semana aqui que o Vergana via nos Facebook, conjuntamente com o programa Tangusta. E regalo, pues Ronnie, contanos un tiki abo junto con Rebeca. Rebeca con C. Rebeca, ¿cómo va? Buenas noches, televidente. Nos tenemos un plan ainda para promo que vas así para regalo, no sé, está entusiasmado, no tiene ganas para ver qué que te pasa. Y en contexto, nos tenemos con nosotros hoy. Sí, correcto. En estudio para apuntar abo. Conta para yendo Kiko Tim para el programa específico de regalo y abo de social media con esa que te va a cuadrar. Kiko Tim. Correcto, Rani. Well, nos tin hopi cosas que nos tin on the way. Lo cual me puedo mencionar así, manera un día cosas que hopi de nuestro televidente nos encanta. Está partimiento de premio. Entonces, sí. Entonces, ahora que nada, en el día viernes, nos va a partir un premio para la persona que puede mandarnos un slogan de el regalo. Entonces, teja webs anoche, te vete deadline, des entrante de AWE, nos televidente, la persona en la torre, en la encanta el regalo, por manda un slogan para el regalo. Na el siguiente Facebook page que puedo hacer, y también puedo mandarle arriba el hotmail, para eso, claro, nos toma consideración para la persona en la no tem Facebook, também vou mandar nosso riba hotmail agora. Ah, ok. Essa aqui também está para programa, para cada tanto tempo, cada semana tem prêmio? Tur semana, correto. Okay. Tur semana nós também está partindo um prêmio. E cada semana é prêmio seu valor da em Christmas. Ah, ok. Esse é um dia de viada. O que nós podemos dizer? Essa? Não, eu estava nem televidente, eu estava perguntando. O que nós podemos prêmio, espera como prêmio? Assim? Eu também disse, anunciar, esse é um dia esse semana que não, e esse é um dia outro semana. Com esse semana que não, também está um complete makeover na beauty team. Uhum. Beauty team também tem som que tu vai donando full makeover na persona que tu vai ter ganador já vieram que nós vai anunciar agora. Ah, well. E para esse som que agora tu vai ter para outra semana, uma família nossa, família por ser um patriot, algo criativo, algo louco, e nós lhe quis uma família, seu patriot, e que tu é criativo. Correto. E nós só que ganador, e outra semana já vieram, e essa aqui na Lugana é hora. Uma soma de 500 flores e um photoshoot entre a família para abrir essa temporada aqui de Páscoa. Ah, hopi interessante. Uh-huh. Well, assim, estamos seguros que nós estamos aqui, mas nós estamos up to date com o Bobex. Lá que nós aqui começamos a ter algo extra, vamos lá. Seguro que sim. Lá que nós vamos ver a notícia de noite esta semana. Mientras tanto, tu estás seguindo netos. Ai, sim. Danke Dios. Está bom. Hopi bom, assim, a televidente lançar? Por favor. Madre regalo. Slogan, correcto. Sí, el slogan para semana que viene es el regalo 2013@hotmail.com y por arriba nos fanpage de el regalo y inbox nos el slogan para el regalo. Algo chiquito, pero algo catchy. Entonces, pensé bom. Y hope suerte. Sí, no más. A mí te puedo pensando ahora, pero nada, esto sale de viaje ahora aquí. Aishel, nos voy a traer un slogan. Y que está, nos voy a quedar pendiente de esto, ¿no? Por favor, por paz. Seguro que sí. Bueno, así ya también nos voy a pasar por un siguiente corte comercial, pero ahora nos viene back. Será conocido que 10 futbolistas más odiados para fanático. ¿Vale? ¿Ronnie? Sí, y también nos voy a tener ABB con un profesional de mercadeo para ayudarnos fútbol. E hope ainda segue a clínica de CrossFit. Uau, e conseguiu virando grande. Hope contente de ter isso aí. E também nos quer informar, nosso televidente, né? O dia domingo, madrugada, horário na New York, a Hala. Vamos, basicamente, para o mercado e vira uma hora mais trempão comparado com o nosso horário normal. Isso aqui é 13, com certo programa, ele lo passa num horário diferente. Pero, por favor, pausa comercial e já nos está back com o Humber de Deporte. Cadê o Chico?